passar os transportes até aqui? Tens de falar ao rádio, Costa, senão... I'm penetrating! Esse Brox. Era vocês. Friendly! Marcelo. Gima, apelo para o Chico, mas para me chamar Marcelo. Diz lá. É o contrário, não interessa. Ok, qual é o rádio? Eu acho que me vou esquecer, mas vou tentar não me esquecer. 146, ok. 148. Ah, o número do rádio. Então, mano, eu assim fico na dúvida. Trago os dois. Estava-te a dizer frequência, esquece. O que é que faz falta já agora? Tem contacto aqui no meu frito que... mas creio que é de transporte. Está por trás do edifício. Aquele frito é de transporte. Ok. Já tinha visto lá atrás. O rato está nos azuis? Ah, ok, ok. Ok, ok, está penetrado. Ouro. Não! Está aqui um tubo em mim. Arranjei-te aqui um alamute e mais um carregado com mais uma munição extra. Já deve estar sem, não? É, eu já saquei o resto. Sobre o S. Ok, eu levo isto. Caso seja preciso. Olhos no Eli. Olhos no Eli, está a oeste a vir pela costa. Qual é o tipo? É amigo. É cuidado. É inimigo. Cuidado. Qual é o tipo delas? É de ataque. É inimigo. Ataque. É inimigo. Yep. Inimigo e de ataque mesmo. É, parece que só passou.
Está alguém aqui ao pé de mim? Não, Arthur. Não posso. Tenho uma gana atrás da casa. Tenho uma gana atrás da casa. Ok. Tenho um bem cruzado com uma gana atrás da casa. Não por muito tempo. Desde a costa. Pela deve ser muito alto. Casa, foi. Ele sabe-se mandar a casa abaixo! Precisas de munição, Costa? Preciso só do rocket, não preciso do tubo, preciso só do rocket. Este tubo está carregado. Ok, bota aí com o saco da munição. E mais leve. Tá lá. Thank you. Tá. Oh, Costa, já transporto, pá. Sobrou alguma coisa? Sobrou um Ifrit e temos uma pickup do FQP em cima. Nice. Vamos avançar. Ah, chega-se à zona dos Ifrit. Mas sabe que esta missão vai dar para a minha? Não dá, não merda. Está lá em cima. É só um. Isto leva a gente todos. Temos ali, temos ali um jeep, uma pickup. Temos um Ifrit ali em cima no. A sudoeste. Na volta do monte está lá o Ifrit. Mas. Apareceu não ou não? Ele não tem ganas. Foi eu que fugi daqui. Se pega na pickup. Foca. Eu aconselhava que não fosse um veículo, pelo menos dois. Não aparece nada, né? Não. Não, não carreguei o modo. É para ter simples. Não é preciso o modo. Então? É aquele símbolozinho. Só que às vezes não aparece, pessoal, não vê. Ah, eu não tenho. Eu ainda não tenho isso, pá. É um formato recente. Nem sei onde é que vou buscar esse secreto de salvar. Deixa-me no PM ou uma merda qualquer para eu pôr. Está tudo? Está cheio, não? Tá, siga. Aqui estamos quatro. Pessoal da pick-up, está tudo? Eu não tenho rádio. Aí, pick-up, está me ouvindo? E frente às nossas ondas. Ah, transporte, é um veículo. Não, e frente ao outro. Ah, não estou a chegar. Vale. Não. É civil, é civil. Oi, civil está dando. Civil dando. Gás tinha um IMD. Para que era? Documentos da viatura. Ah, ah,
morto, moço, vamos ver. Fui eu, olha, tive de matar alguém. Welcome to Murica, welcome to Murica. Pompom, tens VI? Ah, foste. Tribunal de Guerra. Estás fodido, abarato. Foi com a reasonable doubt. Ué, e vão embora sem mim? Não, tá, que aguenta, aguenta, aguenta. Estou aqui, estou aqui. Entra no... Entra na piquete. Depois ao nome, estás a ver no mapa, aí esses pontos todos. Exclamação e o caralho. Pronto. Mas mais atrás, vou ir buscar. Mas já passamos por todos. Os dois exclamações. Sim, só faltou a interrogação agora. Só faltou a interrogação. Conseguimos dar a volta por trás. Posso arrancar? Não, não. Ainda não. Epá, ia. Yeah. Peraí, peraí, peraí. O fumo está espetacular, não? Foi. Por acaso, pois agora de fora está demais. Está muito fixe. O gajo a arder e... Finalmente, mano. Está tudo? Está. Let's go. Aí estamos outros cada um. Olha, está aí o Ifrit malandro, aí à frente. É, mas é de ataque ou não? Não. É como nós. Onde é que vais? Por aqui? A costa, já, temos que evitar o perigo. Por que tu tens que virar para a direita, viras para a esquerda? Acho que é só aqui à frente, costa não. Mas nós estamos indo na direção errada, mas... Mas pronto. Não, não, costa. Estamos aí bem? Estamos. Vamos aí para o sudeste. Agora aí depois é aqui neste cruzamento agora à direita. Depois do cotovelo vira à direita. Exatamente, depois do cotovelo à direita. Não isso. Cortes que tens muro. Oi! A manda está à direita. O pick-up está muito para trás, mano. Ah, aguenta, aguenta aí. Para eles verem. Uma buzina mesmo pandeleira para um veículo de guerra. Vamos embora. Deve ser uma coisa boa. É? E agora vir à esquerda, não é? Deixa-me ver. Para evitar o ponto de interrogação. Buscando. Viras à esquerda e à direita depois. Esquerda e direita, olha lá. Esquerda e direita. Esquerda e continua. Exatamente. E continua para evitar o ponto de interrogação. Era corta máquinas, pronto. Passavas de seguida a estrada. E rezem para não haver aí sacos de leixo, merda. Aquele senhor nós está ali, vamos, no carro era o rato. Consegue. Muito provavelmente. E agora? Direita. E approach, tem a possibilidade de clarification. Sim, em frente, frente. E sabes que os veículos lá podem ter um homem bomba lá dentro. Mas é por isso que eu te esperei para a roda, para o gajo parar. Acha que aqui não tem IEVs? E eu te esperei para a cabeça do gajo porque gajo podia ter lasers de para o gajo parar, não. What's your name? Johnny Star. Podia ser um vampiro, um Terminator, uma merda do jeito. Look at this. Olha, nós vimos de veículo todos armados. Aqui já se avista lá em cima um posto. Em pirotécnico e andar em helicóptero. Ah, o helicóptero foi só para show off. Assustar. É, só para intimidar. Cinematic moment. Olá! Distraí-me com o mapa, que eu acho que estamos aí na direção errada, mas pronto. Ah, sim. A gente está aqui abrindo o precipício e tu vais ao mapa. Estás, foste pela estrada da direita, lá atrás. Mas deixa de mandar. Bem, a equipa estava à beira de um precipício, mas hoje demos um passo em frente. Tens de mandar 90 graus para a tua direita. Ah, é? Não, tu não está. Não está certo assim. Não, estás. Estás aqui a alguns a 126.096. Ah, já vi. Ah, deixa ver agora a posição do mapa, que eu estarei mais ou menos. Estamos ali.
A virar à direita, ok. 90 graus. É aqui um cruzamento, caralho. Ah, nós já passamos. É para trás, é para virar à direita. Para trás, tens que virar à direita. Tens que ir para esta, exatamente, tens que ir por aqui acima. E é quase do outro lado. E vamos lá, Ica, e pipi. Acho que tem ali qualquer coisa ali em cima, não? Sim, está lá em cima, é. Complexo militar. É, a gente é... Chega lá, estaciona-se, e começamos todos a disparar, é isso. Olha, calcei esse mijão. Special Forces! Espera aí, eu paro aqui. Põe as redes em cima. Olha, estamos mesmo. Yeah, perto, mesmo, mesmo em cima. Contactos. Em cima. Todos fora. Os contactos, não tem a possibilidade. Iiii, ai dona, ai pai, meu Deus. Multiple. Contactos perto, 320, infantaria. Estão a subir a torre. 150 metros. Quem está lá dentro da torre? Costas. Pá, convinha dispararmos todos ao mesmo tempo para os gajos que estão aqui. Afirmativo. Eu aguardo o sinal para disparo e informo que eles estão a 150 paus da gente. 150 metros. 320. Há um AT entre eles, com um PCML. Gostei do aviso de disparo. Foi fixe. Reloading, pesada. Vou avançar. Isto não se passa nada. Oi, já está um gajo nosso lá à frente. É o Nuno. Preciso de médico. Onde é que te acertaram, pô? Como? Não sei, mandaste com ele lá de cima. É, já ouvi. Engraçado, vou cá atrás. Olha lá, outro. Um médico na minha posição. Quando puder, estou à esquerda. És tu que tens o pé do veículo? A foder, moço. De lá está um. No muro, no muro, à direita da torre, está lá um, do lado de fora. Pá, eu estou à esquerda da formação, amigo. Preciso que venhas aqui dar amor ao Costa, se o resto está de espelho. Acho que está lá, mas... Não sabia que está aí mais perto de ti. Estou completamente do outro lado, estou ao pé do pick-up. O Pedro. O Pedro. Quem é que é o médico que está à nossa beira? Há ninguém? O médico é o Nuno, está lá à frente. Né? E o Mirim também. Só que lembrar os dois para começar. Só estou a ficar os primeiros, mano. E vamos ver se não vamos foder. Um no top do todo, vamos estar à cabeça. Não sei porque, mas eu acho que estão aqui. Acho que está down.
nosso no campo à frente, né? Estou com a térmica, não estou a ver ninguém. Preciso de amor, preciso de amor. Alguém fez revive a quem? Preciso de amor. Eu não cheguei a morrer, só fiquei ferido. Ah, ok. Seven, form on me! Thank you. Vamos subir então? Olha, acho que eu à esquerda. Um gajo dos nossos já subiu, já estava quase em cima. Pela direita. Ah, fogo à esquerda. Já ouviram? Já. Epá, vamos tomar a ponta da torre de assalto, mano. Digo eu. Bem, estou a ver total de gás lá em cima na torre. Tinha gente atirando para a esquerda, é melhor separar, não? Na torre, estás a ver os reflexos dos mortos. Ah, um dos nossos viu pela direita e já está quase a chegar à torre. Enemy fire! Volta, tiras aqui. Tires para o oeste, tires para o oeste. Eu não vejo o gajo. I'm down. Olha, já vi o gajo. Grid 1, 2, 3, 0, 8, 8, ready. Eu não sei se ele está a dar, mas deixei de ouvir a térmica. Não, está lá, está lá, está lá ainda. Costa. O que é que foi jogar? Mandei smoke, fui eu que mandei. O gajo está indo na direção do smoke. Saiu granada. A direção do gajo é 239. Vou avançar para o muro. Certeiro? Acho que não, acho que foi curto. Estou aí mais para cima para ver se tem posição melhor. O gajo está naqueles primeiros dois. Junto àqueles dois primeiros. Vai fazendo fogo, barato. Acho que eu até... Tá no muro. Tá lá um que tá dando. Ok, tá. Não era ainda fundo. É mais ao fundo. Esta pessoa, é só deles? É o barato. Não, esta última não é o barato. Esta última não fui eu. Barato, tá bom. Tava atirando em mim. Eu abaixei. Não, é contactos, caralho! Foda-se, está tudo a dormir! Under fire! Oi, estou down! Eu estou down! Estou down, estou atingido! Agora estou a disparar, mas estou atingido! Taking fire! Preciso de merda! 1, 2, 3, 0, 8, 8, standing by! Médica pesada, por favor. Estou down. Ok, barato, ok. Médica. Por que é que não está aqui ninguém a fazer fogo para o oeste? Pesada que aí eu gosto. Barato está down. Enemy fire! Oi, eu estou a esperar. Eu avisei te meu, sabe? Mas estou perdido, não posso mexer. Grid 1, 2, 3, 0, 8, 8. Awaiting orders. Epa, que porra, que atrofio de teclas, man. Grid 1, 2, 3, 0, 8, 8, standing by. Quem é que está a fazer revive aqui? Ah, só na frente. Morri, foda-se. Grid 1, 2, 3, 0, 8, 8, ready? Tem tempo às costas. Algum de vocês pôs um PCML às costas? Negativo. Está ali um gajo no fundo com um PCML às costas. É algum de nós? Por que é que não me chama?
responder essa granada. Essa granada acertou bem, sim. Está um gajo nosso aqui a rastrear à frente. Joia, eu estou todo fodido aqui. Oi, eu preciso de um médico. É só tricas. Este aqui está aqui a rolar ao pé de ti, sócio. Olha aqui, este cadáver aqui. Olha aqui, está a rolar. Olha, o cadáver a rolar. Quem é que estou a gestar? I need some more. Yeah. Eu estou tão cansado de ver na cozinha andar. Give me love. O gajo está aqui na direção do arame farpado. Cuidado com as granadas, temos uma arma. Okay. Olha o meu pescoço. What the fuck, tira o meu primo. Pessoal, avancem para dentro do complexo. Quando puderem, avancem e segurem esta merda. Está lá outro, mais à direita. Merda, porra. Grid 1, 2, 3, 0, 8, 8, ready. Grid 1, 2, 3, 0, 8, 9, ready. Ó, médico. Como é que foi? Foi o veículo que me matou? Foi. Ele está mexendo a torre. E agora, mexe? Ô Marcelo. Foste tu então mataste. E agora, tu mexe? Diz-me. Eu vou-me tentar pôr de pé. Quando tentar pôr de pé, provavelmente vou ficar aqui. Ó. Se eu te esperei para os veículos. Tinha aqui um. Está bem. Não sei se consigo. Eu vi a torre mexendo. Era o nono que estava lá dentro. Ah, tinha que avisar, né? Oh, o médico morreu, mas ainda não vou. Vai, agora. Vai uma hora, vai. Cadê o médico? Estou a fazer. O médico está lá. 20 segundos. I need cover! What the fuck? 8 segundos. 5 segundos. Fire! Enemy fire! Devia estar mesmo. Foda-se, a sério. Peço o médico, medic está dando. Cuidado. 1, 2, 2, 0, 8, 8, ready for order. Vem para dentro, Marcelo, vem para dentro. Deixa ali fora que se diz. Aqueles gajos dentro do complexo já são nossos, não são? Não. Estava... Não, está um gajo. Não. Pai, tem problemas ainda em perceber quem é que são amigos e inimigos. Não te parei logo.